E aí a, a fala do presidente, ela tem muitos componentes ruins, né? Servindo a quem, atendendo a quem. Ele ignora o fato de que a decisão do Copom, por ser uma decisão colegiada, ela tem de se pautar é, por critérios técnicos. O comunicado, a ata só vai sair na semana que vem, mas o comunicado fala nas é, questões externas, porque não se sabe direito como vai ser o ritmo de queda dos juros nos Estados Unidos. Fala da questão fiscal, fala da inflação que começa a ficar desancorada em relação à meta nesse ano e no ano que vem, e não tem jeito, o BC tem que perseguir a meta de inflação. Está é, muito claro já em toda a literatura consagrada de economia que, justamente esses que o Lula diz que precisam do Estado, que são os mais pobres, são também os que mais sofrem. Uma inflação descontrolada, uma inflação acima da meta, uma inflação que corrói o poder de compra, justamente das pessoas mais pobres. Então, é, é uma fala é, muito reducionista do presidente, tenta simplificar questões complexas tenta vilanizar uma instituição inteira, porque foi uma unanimidade, e aí já não se trata mais de falar desse rapaz, desse ou daquele, é, e volta com essa ideia de que, ah, se não, não fazia o que eu queria, eu poderia demitir, lamentando um passado, embora ele dissesse, ah, o ele tinha tanto autonomia quanto tem esse rapaz, a diferença é que eu podia demitir, ou seja, não tinha, é, né? é uma diferença tanto, né. É.